Parte final aqui, rapaziada. Era pra esse carro aqui, GT12. Esse carro aqui, acho que é a versão antiga desse carro, a continuação. Que é a continuação. Yeah. Aí nós vamos fazer com esse carro. Aí aqui nós vamos fazer com a continuação. Terminar com o TTzão, ó. Era pra ser o TT F250. Era, esse aqui é o TT. É pra ser o TT. O Mustang F250. Eu não tenho certeza desse carro. Quem não sabe o que eu tô falando, isso aqui, ó. A Porsche também. Ó, o Mustang e a Porsche F250. Aqui, ó, F250. Nós vamos testar com esses dois carros. Mas como nós não tem, né? Nós vamos testar lá ver com o que nós tem. Se nós não tivesse, não tinha usado. Vamos ver aqui. Aqui, rapaziada, nós estamos aí com o TTzão, o carro mais louco do mundo. Escuta só o barulho desse carro, pra ver se o jeito dele é bonito. Escuta aí. Então, tudo, o carro faz fogo, ó, pro escapamento. Deixa a bombina das vezes ali, ó. Bora dar um berro pra esse carro aqui agora, né? Eu quero no manual que é... Sendo um carro que pipoca fogo de terceira. Aí, pega uma viagem com esse carro ali. Só ele pipocando fogo. Tá pensando um carro bonito. Carro desse pipocando fogo, tá? Aí, rapaz, você quer pipocar bastante fogo, ó. Aí eu disse, amor, vi caiu o carro que pipocar mais fogo. Fazer um contra assim, ó. De Porsche mais TT. Já tô vindo. Segura. Vou abrir de segunda. Vou ver qual marcha pipoca mais. Você pipoca a marcha. Você não vira da PRF, se teu carro e pipoca fogo. Pipoca nada. Vira pipocou. Agora vamos fazer uma chuvada de fogo.
gostou do vídeo aí, rapaziada, deixa o like. Ali, vamos fazer a continuação aí. A continuação acabou esse carro. Aí quando nós compramos os carros, aí não fazer com caminhão. Com os caminhões que vai ficar melhor.